Fala, galerinha do The Nerd, Gustavo Danone mais uma vez aqui com vocês. E faz tempo que a gente não tem um comentando aqui no canal. E vamos aproveitar que foi caixa de aniversário, muita polêmica, né? Teve até a frase do que o busto veio com meu sorriso, né? Bendito seja. Mas roda a vinheta e já vamos comentar os itens que vieram dentro do Omelette Box. Vamos colocando a imagem e depois eu aconselho. Claro, tem unboxing pra caramba aí nas redes sociais, no YouTube e tudo mais, que você pode ver ali o vídeo. Só lembrando, pessoal, que é um comentando, tá? Então eu não recebi os itens, eu olhei o unboxing de alguém, olhei as imagens de alguém e tô aqui comentando, tá? É apenas isso. Então vamos lá começar pelo pôster, né, de Harry Potter. Lembrando que essa caixa ela ficou bem interessante, porque foi citado Harry Potter, Senhor dos Anéis, Goonies, né? Claro, teria ali alguma coisa de DC. Então se criou várias expectativas, principalmente de um colecionável, né, de metal, talvez, aí de Senhor dos Anéis. E o que infelizmente não aconteceu. Mas essa é a grande questão, né? Quando o marketing é muito grande, muito abusivo às vezes, e a caixa realmente veio... Eu não achei uma caixa super plausível, tá? Eu achei que falhou muito, principalmente por ela ser de aniversário. Então vamos lá. Primeiro item, o pôster, né, mostrando ali o campo de quadribol, dando uma referência a Harry Potter. Me desculpa, mas eu acredito que tenha pessoas que gostam de pôster, tá? Respeito essa opinião, mas outras caixas do mercado, elas já saíram do pôster, já foram para outras ramificações, né? Tentando trazer, assim, itens talvez que sejam mais interessantes para os seus assinantes e com foco, às vezes, em colecionáveis. Então, eu acho que a Omelette, talvez, ela já deveria ter tirado o pôster há muito tempo dentro da sua caixa, tá? Não, assim, tirar em todas as caixas, mas poderia fazer de 3 em 3 meses e enviar um pôster, sabe? Porque não seria essa tolação de papel na casa dos assinantes. Vamos para o próximo item, que é a camiseta do Senhor dos Anéis. Essa camiseta eu achei interessante, tá? Mesmo muita pessoa falando assim, ah, ela é semelhante com a de outra caixa que já foi enviada. Bom, mas muitas vezes o assinante do Omelette Box pode não assinar esta outra caixa, então achei muito plausível este item. E foi um item que, se eu recebesse, eu iria gostar sim de receber aqui na minha casa. Agora, um item bem polêmico, conforme você vê aí na imagem. Tridente do Aquaman. Bom, eu tenho outro tridente, tá? Se não me engano, ele é aquele tridente de 5 pontas, tá? Lindo, maravilhoso, um item muito legal. Infelizmente, não vem com uma base. Esse é um ponto fraco, infelizmente, do pessoal do Omelette Box, que eles não mandam base, não sei porquê, mas tudo bem. Mas o grande comentário que eu queria fazer, pouco tempo de que já foi mandado, né? Um outro item é semelhante. Ah, mas esse é diferente, tem a ver com o design do filme. Gente, mas é do Aquaman, tá? O Aquaman é a arma do Aquaman. É mais um tridente. Poxa vida, cara. Faltou inovação, talvez. Talvez você poderia trazer um item de um vilão, trazer de outro herói, sabe? Que ia ser muito melhor. Acaba se tornando um item repetido. Infelizmente, o item, né? Que tá lindo, tá legal. Ele ficou repetido, infelizmente. Busto do Shazam. Esse busto aí foi bem criticado também, tá? Não tenho o que falar. Bom, na minha opinião, não é um busto agradável, tá? Porque eu via, né, os bustos da DC que estavam vindo aí, os últimos, né? Até inclusive os da Marvel, estavam agradando demais o pessoal. Praticamente era a cereja do bolo aí, os bustos, né? E esse busto, infelizmente, não foi uma cereja do bolo. Primeira coisa, ele não pegou a referência do filme, né? Do Shazam, pegou a referência dos quadrinhos. E uma coisa que fiquei muito chateado, falaram que o busto tem o meu sorriso. Eu não fiquei chateado não, mas eu achei muito engraçado. Então, obrigado pela homenagem aí, tá? Ao pessoal da Omelette Box. O colar do Goonies, né? Muita gente reclamou, porque acreditava que viria um livro, viria alguma coisa mais interessante que tenha a ver com o Goonies. Concordo, eu entendo e compreendo. Apesar que eu acredito que talvez se eu recebesse aqui, eu iria gostar desse item, porque quem me conhece sabe que eu gosto de colares, gosto de, né, de chaveiro, apesar de eu ter muito chaveiro, mas de colar eu gosto porque aí eu uso no dia a dia. Mas não foi um ponto forte, não foi um item muito forte dentro da caixa, né? E o último, aquele colarzinho da credencial, que realmente foi um item triste, né? E uma das reclamações que mais foram contra esse tipo de item. Eu não vou na CCXP. Então por que me enviar, né, esse colarzinho, esse cordão,
para colocar a credencial se eu não vou na CCXP. Realmente é um item aí que é de se pensar, por ser uma caixa de aniversário, né? É, claro que as expectativas vão lá nas alturas, mas infelizmente não foi uma caixa totalmente plausível aí. Vi bastante reclamações e agora eu vou fazer os meus últimos comentários. Bom, pessoal, meus últimos comentários é simples e direto. Acho que realmente está na hora de repensar nessa coisa do pôster. Itens repetidos, eles acabam jogando a expectativa, né, a emoção de você receber a caixa lá embaixo. O busto eu achei também que foi um ponto negativo, poderia ter usado um vilão aí no caso de Aquaman. E depois, talvez, não sei se seria interessante refazer o busto do Aquaman, já que refizeram do Batman, mas mesmo assim eu acho um ponto não tão positivo, tá? Mesmo tendo... Nossa, ficou maravilhoso aquele busto. Mas, poxa, dois bustos do Batman, dois bustos do Coringa dentro da coleção, isso acaba atrapalhando muito. Cordão para credencial. Meu, não preciso nem falar, né? As pessoas que não vão na CCXP, com toda certeza, elas devem ficar chateadas e devem reclamar. Porque assim, ó, eu tenho um monte de cordão aqui em casa. Se eu olho ali, ó, ali tem um, dois, três, quatro, tem uns cinco cordões de credenciais. Inclusive tem um da Omelete, tá? Que eu ganhei deles, e tem outro da CCXP. Então não é um item que, tipo, se você olha, nossa, que lindo, maravilhoso. Então, né? Mas é isso. Eu acho que talvez tá na hora da Omelete ouvir um pouquinho mais os seus assinantes, tá? Porque eu acredito que ela esteja perdendo, às vezes, ah, não pode ser um número tão grande assim de assinantes que ela está perdendo. Mas ela perde um pouco. E quando ela perde, eu acho que não é um ponto positivo, porque o ponto positivo é você manter os assinantes e ir crescendo, né? E ter um crescimento, né, que seja com uma linha para cima, né? Você se manter é muito legal, mas você crescer, mesmo que seja de pouco em pouco, é maravilhoso e é um sinal que você está indo pelo caminho certo. Bom, alguns conhecidos meus eu vi lá que cancelaram, principalmente porque essa caixa, infelizmente, foi muito fraca. Talvez entre aí para uma das caixas mais fracas do ano, feita pela Omelete, principalmente pelo peso de ser uma caixa de aniversário. Beleza? Lembrando que é um vídeo comentando, então não adianta me xingar, tá? Ai, mas eu quero... Não, é um vídeo comentando, dando a minha opinião, trazendo aqui algumas informações e falando que eu acho que poderia mudar para melhorar, já que a Omelete Box é uma das caixas que mais tem potencial dentro do mercado. Vou deixar o link na descrição, se caso você queira assinar o Omelete Box, entra lá, dá uma olhadinha, olha aí unboxings anteriores, tal, que tem um monte no YouTube. Beleza? Então, de nada, ficando por aqui, lembrando suas redes sociais, dê aquele like caloroso, se inscreva no nosso canal, aparecemos cada vez mais e compartilhe no Facebook, que ajuda muito. E não se esqueça de me acompanhar lá na internet no Instagram e também tem o nosso link do nosso grupo aí no WhatsApp. Vamos ficando por aqui, até a próxima, tchau!